was possible. Hit cruise control and rub my eyes. The last 3 days. Ah, um peãozinho, puxa. Tem que consegue pôr então, rapidamente como está sentado já pode difícil de fazer. Imagino que sim, por cima então vais já tipo. Há um momento em que parece que entra em stall. Tenía misiones de forward control y lo que vamos a hacer es una pequeña demostración de qué hacían, que llevaban los movimientos de tropas enemigas y la coordinación de todo eso se hacía desde estos. Muito bem, vamos ver aqui hoje, Paulo, é uma homenagem também àqueles que participaram na guerra do Vietnã, não é? Na Segunda Guerra Mundial também. Portanto, isto tem grande importância histórica. Muito boa sorte, boa performance. Obrigada, José. Obrigada. Não, esta 3 é mais potente. Normalmente, é usado em muitas viagens acrobáticas próprias da fantasia. E neste momento, depois dos 4 em altitude, está já. A sair também lá, se olharem para a pista, vão ver esta. E vai começar com uma passagem bonita, dizendo olá. Olá, isto é um olá, ao avião. Não posso dar à vontade, mas não vou perturbar a comunicação e vamos ao mesmo tempo ouvir, ao mesmo tempo que vamos estar a olhar para o. Isto é uma coisa difícil de se fazer, que é falar ao mesmo tempo que se pilota, não é? É, ele. Para meia cadência, spot turn, motor a parar. Está ok. Reparaste o detalhe? Para a saída, avalanche. Motor a parar, é uma coisa normal quando o avião está em voo invertido. Reparem agora em silêncio. É extraordinário termos o Pedro ter a oportunidade de nos contar a todos nós como é que é realmente voar do lado de dentro do avião. O que eu acho incrível é fazerem isto a tão baixa altitude. Snap roll é este roll mais enrolado e muito rápido, estão a ver? E outro. E agora para a direita. Isto é um privilégio podermos estar a assistir.
Alhe. Extraordinário. Aqui quase para no ar, vejam bem. Sabes o que parece? Isso passagem baixa em faca. O voo em faca é um voo em que ele vem só inclinado para um dos lados, é uma manobra difícil de fazer porque vem com os cantos cruzados. É ela. E vamos ver então este avião espanhol a jato. E que é raro, não é? Portanto, este avião é um avião, recordando, é muito raro. Tem um ritmo característico, tem aquelas duas turbinazitas. Eu digo turbinazitas, bem, sei se é top. Neste momento, escolar, está o Mas trabalha como um piloto da linha aérea. O avião, quando chegar ao pé da pista, vai dar a volta para que volte para trás, para a única saída que existe aqui no aeroporto de Bragança, à esquerda, como de subir, e pressão do ar, não é? e é por causa disso que fica mais fresco. Como está bem ele a subir a pista 01 para sair, enquanto Macias ali no avião direto vai entrar para Prepara a então, Jorge Macias está a preparar-se para levantar voo, vai percorrer a pista até ao seu início e estamos nesta belíssima máquina e única máquina que visita Portugal, está aqui neste Great Air Show de forma extraordinária a mostrar as suas habilidades. Que é, como quem diz, olá, bem-vindos a regresso, agora chegados no céu. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the light. We're beautiful like diamonds in the light. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Ai, aqui tá bom. Esta forma de as crianças pedirem uma acrobacia, pedido ao piloto. Isto é fantástico, não é? Ainda